Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? Talvez a sua nave esteja aí com um barulho que está incomodando um pouco você e talvez seja o mesmo problema que o meu. Bora lá consertar? Muito bem, gente, estou aqui, um dia chuvoso, mas olha o probleminha aqui, talvez seja o mesmo que o seu. Presta atenção. Tudo solto dentro do silenciador. Olha o problema aí. Vamos trocar, né? A peça já tá aqui. Acabou de chegar. Hoje é sábado, 9 e pouco da manhã. Uma peça de qualidade, né? Então vamos substituir para tirar aquele barulho que atrapalha um pouco, como esse barulho do ônibus que está passando aqui em frente. Na verdade um caminhão, né? Uma Scania. Mas muito bem, vamos substituir para melhorar também o rendimento, né, do carro e o barulho também, né? Eu precisei virar o carro, né, colocar ele de raia na garagem. Como eu disse para você, está chovendo, porque eu vou ter que entrar embaixo do carro, né, e os meus pés iam ficar ali para fora ali na chuva. Um detalhe, se você gosta, né, de cuidar aí da sua nave, aí do seu carro, e você tem prazer em fazer isso, né, então fica aí a dica para você. E se você acha melhor levar para um técnico, para um mecânico, é claro que isso fica aí à disposição de todo mundo, tá? Eu tô compartilhando esse vídeo porque eu gosto, né, de arrumar meu carro, aquilo que eu posso fazer, não só meu carro, como outras coisas mais também, outros vídeos que eu vou produzir, de várias outras coisas. Teve vídeos que eu acabei nem postando, e outras coisas que eu acabei fazendo, né, e acabei não colocando. Mas agora, daqui para frente, muitas coisas que vou estar fazendo e você pode fazer, né, e você pode tirar de letra, na verdade, é o nome do meu canal. Aí também fica esses vídeos para vocês aí poder arrumar as suas coisas. Vamos lá pro conserto? Estou aqui debaixo do carro. Interessante que o escapamento está não novo, mas está em bom estado por fora, né? Mas por dentro tudo solto. O que nós temos que fazer? Nós temos que passar um desengripante aqui, né, para poder soltar a presilha, ok? E depois alargar um pouco o encaixe que tem ali entre um tubo e o outro, né? Então tem que colocar um desengripante e soltar as borrachas. Deixa eu afastar um pouco aqui. E isso aqui é muito fácil, viu, gente? Não tem segredo nenhum. Quando terminar, quando soltar, aí tem que girar, né, o silencioso para ele poder soltar lá na ponta. Eu não vou mostrar para vocês porque o vídeo vai ficar muito longo e também eu tenho que usar as duas mãos, né? Mas aí quando eu tirar do lugar, aí eu mostro para vocês, ok? Ferramenta que você vai precisar é uma chave, número 14. Eu gosto muito dessa porque a empunhadura dela fica muito boa, né? O torque, né, para você apertar fica muito bom, ok? Eu tenho outras ferramentas, aquela de catraca. Eu tenho duas maletas dessa daqui, grande, tem duas pequenas, uma que eu deixo dentro do carro e essa maletinha aqui que eu deixo aqui dentro do porta-mala por alguma eventualidade, ok? E uma outra coisa que você vai precisar é aquela massa para o escapamento. Aí se você quiser comprar, é bom, ok? O que eu vou colocar? Eu vou colocar esse silicone de alta temperatura, é um silicone usado para vedar o bloco do motor, né? Como eu tinha aqui, então eu vou utilizar ele mesmo. Eu já havia colocado em um outro carro meu e deu muito certo, né? Funcionou da mesma forma, ok? Tá aí, pessoal, tirei, tá bem enferrujado por dentro, cheio de água, né? Vocês podem ver o pedaço que caiu. Eu não vou virar aqui, porque senão vai sujar tudo. Eu vou levar ali no meu jardim e vamos ver como é que tá por dentro aqui a situação.
Eu não sei como é que tá a imagem, o som para vocês, mas tá bem ruim, viu? Tá bem enferrujado. Presta atenção só, tudo solto dentro, ó. Ok? Então vamos eliminar essa peça, substituir a nova. Claro que eu tenho que limpar a tubulação do intermediário, né, que ficou lá, para poder passar o silicone, né, de alta temperatura. Ok? É um pouquinho assim, demora um pouquinho, não muito. Você vai ter que fazer um pouquinho de esforço, mas eu acho que vale a pena cuidar da nave, né? Bom, embaixo do carro, deixa eu mostrar para vocês aqui como é que tá a ponta. Aquele pedaço lá, provavelmente era daqui, ó. Não é um pedaço muito grande, porque ele vai chegar bem aqui, o foco, para vocês poderem enxergar, né? Então eu vou passar aqui um desengraxante, né, para tirar o óleo que eu coloquei aqui para poder soltar o tubo. Depois eu venho com uma cola de silicone, encaixo, coloco o grampo e pronto, tá terminado. É claro que depois eu vou substituir, né, essa tubulação. Eu olhei até lá, até o fundo, até a frente, e eu não encontrei nenhum furo, nada solto, então eu resolvi deixar essa parte aqui e para ver como é que ele se comporta, até mesmo para economizar uma grana aí, ok? Então eu vou limpar, vou montar e eu mostro para vocês. Está aqui as borrachas, deixa eu ver se dá um foco aqui. As borrachas, né, elas estão em bom estado, não estão trincadas, né, então dá para eu reutilizá-las, né, com certeza. E aqui o grampo na emenda da tubulação, né, está enferrujado, normal, por causa do tempo de uso, mas não há um desgaste que comprometa, né, então você pode pegar aquelas escovinhas de aço, raspar ou lixar, né. Eu tenho aqui um produto, né, que você deve conhecer com certeza, que é um produto que você coloca no ferrugem, ele retira todo o ferrugem, é como se fosse um ácido, né, para poder retirar essa ferrugem aqui. Então também fica aí como a opção de cada um. Eu resolvi colocar uma chapa, aquelas chapas de aço que você aperta, não é? Ela se modela e depois ela volta, exatamente para poder compensar aquele espaço que tá quebrado, né? Então eu vou passar aqui o silicone de alta temperatura e vou colocar ele exatamente na tangente, né? No final do tubo. Então ela vai ficar certinha lá no escapamento, mesmo porque o silencioso ele vai moldar-se, né? Na verdade a ponta da tubulação ela vai entrar no silencioso, então vai ficar bem vedado, vai ficar uma coisa bem bacana. Já eu mostro para vocês. Peço desculpa a vocês pela qualidade do vídeo. Eu estou gravando com o celular embaixo do carro e com uma mão, né? Então fica mais difícil. E agora há pouco a bateria do celular estava com 15%. Eu conectei o cabo aqui para poder continuar a filmagem, ok? Então ficou assim. Deixa eu dar um foco aqui. Isso. Ok? Eu também vedei lá por dentro. Está um pouco enferrujado, vocês podem ver, né? Mas eu passei esse silicone de alta temperatura por todo esse metal que eu coloquei, né? Esse aço, essa chapa de aço que eu coloquei. Agora eu vou colocar lá no escapamento novo, né? No silencioso novo. Vou encaixar ele aqui, colocar o grampo e correr para o braço, ok? Silicone na parte interna do silenciador novo, né? E assim que você introduz, ele já vai também forrar os dois lados, né, com a cola. E na hora que vier o grampo também, ele melhora com certeza a vedação. E depois por fora eu vou colocar mais um pouco de cola, de silicone, né?
Aí pessoal, como é que ficou? Assim, bem vedado. Sempre é interessante você colocar ou a massa do escapamento ou esse silicone de alta temperatura no sentido contrário do encaixe, né? Porque aí o silicone, né, ele vai entrar na emenda da tubulação, né? Então, no caso da filmagem aqui, da direita para a esquerda, né? Então ele vai entrar dentro da tubulação. Agora é só colocar o grampo e o próprio grampo também vai fazer a parte dele em poder vedar de uma forma mais firme, né? Essa tubulação. Ok, gente? Eu pintei aqui. Eu também tinha um spray de alta temperatura de alumínio. Então, onde tem a solda do escapamento, tanto aqui na parte de trás como também na parte da frente, eu pintei por causa da solda. Tá legal, pessoal? Gente, fica aí a dica para vocês, as borrachas todas nos seus devidos lugares, ok? A outra aqui também, as borrachas, como eu disse para vocês, estavam em ótimo estado, então eu deixei elas aí. Legal, gente? Fica a dica. Se você gostou, dá um like, curte o canal, compartilha, que eu tenho certeza que isso vai ajudar um monte de gente que gosta de cuidar do seu carro, da sua nave e fazer isso. Certo, gente? Então, é isso aí. Espero ter ajudado vocês e até a próxima.